Paz do Senhor Jesus, é muito bom poder estar com todos vocês hoje, grandemente, trazendo, a palavra de Deus, agradecendo a Jesus Cristo por mais este dia glorioso em nossa vida. Hoje eu trago a palavra, Apocalipse capítulo 22, versículo 10 e 11, onde a palavra chega para nós dessa forma: Disse-me ainda, não cele as palavras da profecia deste livro, porque o tempo está próximo. Continue o injusto fazendo injustiça, continue o imundo ainda sendo imundo. O justo continue na prática da justiça, e o santo continue a santificar-se. A palavra de Deus, ela é grandiosa. E ela chega aqui, com certeza, no finzinho dos tempos, aqui bem no finzinho, onde João foi levado em espírito, para o céu. E sim, escreveu tudo que ele, ouviu dos santos e viu. Então, aqui ele fala sobre a injustiça, porque a injustiça ainda está no mundo. A injustiça ainda está acontecendo e o mundo ainda está imundo. E claro que também aqui a prática da justiça pelos justos ainda está acontecendo, e precisa continuar sendo assim, e o santo continue a santificar-se, para que sim, permaneça acontecendo até o último dia, até o juízo. Deus sabe de todas as coisas. Deus sabe de tudo que há e que está acontecendo. E sem o mover de Deus, não há de acontecer, Porque Deus sabe. E Deus que faz cada movimento que existe no mundo. Então aqui a palavra de Deus, ela nos chega para quê? Para que nós continuemos a santificar-se, E quem não é santo precisa então santificar-se para chegar no reino dos céus. A palavra de Deus, ela é completa. E aqui quando João escreve, com certeza ele sabe, de tudo que os anjos lhe disse. João, um grande profeta, esteve ali presente e sim viu tudo. E claro que uma parte, Deus pediu ali, Jesus Cristo pediu para que não escrevesse, só olhasse. É claro que tem coisas que nós não sabemos e que vamos saber só depois da morte. Na vida eterna, claro que se você estiver junto com Deus, aí você me pergunta, mas como que eu faço para estar junto com Deus? Então santifique-se a sua alma. Comece a santificar a sua alma aqui na terra hoje. Começa a mudar, converta-se em Jesus Cristo, o caminho, a verdade. Porque Jesus Cristo fará então que você esteja com o Pai, com Deus. Esta palavra é grandiosa. A palavra de Deus, ela é grandiosa para nós. Ela serve com certeza de base grandiosa para cada um de nós, para que possamos caminhar presente juntos com Jesus Cristo, nossos irmãos aqui também na terra. E sim alcançarmos o reino dos céus, mas sim santos, porque a alma, ela não vai para o céu sem antes santificar-se, sem ter essa conversão do que é ruim, essa conversão do que não é bom, a conversão da justiça, para assim estar presente nos céus. Então,
nós temos que ser justos para estar presentes no reino dos céus junto com Deus. A palavra de Deus, ela ensina, ela é um aprendizado enorme em nós. E a cada dia que passamos, então começamos a enxergar a verdade, o amor e o caminho que Jesus Cristo veio aqui presente deixar para nós. Deus abençoe a ti e a sua família grandemente. Reflita na palavra de Deus hoje, Apocalipse, versículo 10 e 11, onde a conversão precisa ser feita em nós para podermos então alcançar o reino da glória de Deus. Amém.